Vou ensinar um adubo agora que as suas hortaliças vão ficar bem verdinhas, seu coentro vai ficar uma coisa linda e bem cheiroso. Sua pimenta vai ter assim, ó, muita pimenta e já fulorando sem nem ter saído a primeira carga. Sem contar que vai ficar umas folhas bem bonitas e uma floração grande, olha isso aí, ó. Então já compartilha e me segue para não perder as próximas dicas. E esse adubo eu costumo chamar do adubo bomba, porque suas cebolas vão crescer de 4 metros e ficar grande, bem verde assim. Então vamos fazer o adubo. 2 litros de água, água a temperatura ambiente e água sem cloro, é o que nós vamos começar esse adubo. E os ingredientes estão aqui e eu vou explicar para você cada um e como é que vamos usar. O primeiro a gente tem o esterco de gado, bem curtido, mas cada mais curtido melhor fica. E o segundo que não pode faltar aqui na minha horta também é a cinza. Cinza é muito bom. Vamos pegar aqui uma cinza, não pode a cinza de churrasqueira porque tem sal e gordura. E vamos pegar aqui o melhor também, a borra de café que você ia jogar fora. Pode ter açúcar ou não, não importa. De cada ingrediente desse, vamos colocar 3 colheres lá na água. 1, 2, 3. Agora o segredo aqui é misturar bem. Bem misturado os 3, você vai deixar fermentar 3 dias. Com 3 dias você vem e rega a sua planta, no vaso ou no chão. Gostou? Compartilhe e me segue para mais dicas do perfil.